Então, moçada, que tá começando. Quem joga embaixo à direita nesse mapa é o jogador peruano. O nome dele é Cats. E quem joga em cima à esquerda de Zerg Azul, seu oponente. O nome dele é Odin. E, cara, é aquela coisa, né? Se o Odin tá nervoso de jogar contra o mito, o senhor Cats, o Cats deve estar muito preocupado de jogar contra um deus nórdico, né, cara? Dois peruanos, hein? Pois Dois é. conterrâneos disputando a permanência na Copa América. Diga lá, mosca. Dois conterrâneos e aparentemente eles se conhecem pelo jeito, pelo quanto, o tanto que eles conversam antes da partida, Sim. durante. Talvez isso ajude um pouco o Odin a não ficar tão nervoso. Talvez isso facilite um pouco ele enfrentar o Cats. Talvez eles joguem mais vezes, né? É. No Forfã, ou sei lá, isso acaba não dando tanto nervosismo pro Odin, não é uma coisa tão nova jogar contra o Cats. Mas eu quero ver agora o Cats ele reagir, mostrar um jogo diferente, porque eu senti um jogo meio padrão e o Cats é um cara que geralmente mostra uma coisa diferente e faz funcionar. A gente teve ali a Copa América 2014, que a gente viu cada coisa que o Cats fez, né? Não dava pra acreditar, teve até rush de De lagarto espinhosa, Pedroca. incubadora Não dentro te... da base do coleguinha, tem de tudo, É. né? Tem de tudo no currículo o jogador Cats. Mas enfim, a partida passada ditou muito mais Odin ter acreditado no jogo dele, na ordem de construção, na composição, principalmente no posicionamento das unidades. Isso foi o principal fator da partida passada, porque só começou a se definir o jogo no 200-200. Ou seja, antes disso não teve grandes coisas. Teve um micro ou outro ali que poderia ter atrasado um pouco mais, mas o jogo só começou no 200-200, e 200-200 é posicionamento, ainda mais quando tá praticamente espelhado as unidades dos dois jogadores. E pessoal, vou abrir um parêntese aqui, mosca, porque a gente foi rápido, né, na abertura da transmissão. Então vamos chamar a atenção para a moçada para uma coisa muito importante que a gente gosta muito de fazer nesse iniciozinho aqui, em que as estratégias estão se definindo, é chamar para a galera twittar para a gente. Então utilizem aí o hashtag SC2 Copa América, mandem mensagens para nós, pessoal. Utilizem aí o hashtag SC2 Copa América e nos marquem no Twitter. Meu Twitter é @pedrocatv. E o Twitter do Mosca é @EuSouOMosca, com K. @EuSouOMosca, com K. Como vocês viram ali, né? Quando a gente estava falando com vocês entre uma partida e outra. Mas enfim, manda aí a mensagem pra gente, pessoal. Pode dar oi, salve, bagunça, foto, zoeira, opinião, fazer pergunta é muito legal também. Enfim, o importante é vocês mandarem, não passar a transmissão sem falar com a gente, tá bom? Em Show de paralelo, bola. outro recado, já que eu fiz o parêntese antes de Vai, fechar. Pedroca. Transmissão simultânea na PT2, hein? Transmissão do Brazuca Eric jogando lá no canal PT2, twitch.tv/copaamerica_pt2. Então abre outra aba e trata de ir lá assistir, meu. Para de ser vacilão e corre lá assistir. Vale a Porque torcida, hein, pessoal? Com certeza. Rockledz e Barba tocando o show do lado de lá, mandando muito bem e com Brazuca na situação, né? É, Certo, Denis Kalai? sim, senhor, e tu fica até um pouco mais tenso, né, quando tem brazuca Na outra? na para. É, Na outra ainda, porque né? A gente não tá vendo, né? a gente não tá vendo e tu fica na expectativa, a gente quer ver os brasileiros cada vez avançando mais. Hoje, Calazur é o jogador de mais expressão internacional que nós temos, e como eu acompanho muito esse cenário internacional, eu vejo muito pessoal citando, começando a tomar conta do cenário da América Latina, do cenário brasileiro que existe. E isso é muito bacana. Então, quanto mais jogador brasileiro se destacar, melhor. Não só para eles, mas para nós em geral. Então, sempre fico na torcida para ver um brasileiro se destacando cada vez mais. Tomara que a gente tenha dois brasileiros na WCS. Mas vamos de volta aqui para a partida. Odin novamente tomando montando uma defesa, né, impenetrável ali. Essa aqui bem mais impenetrável que a da partida anterior, né? Ele já se fecha um pouco mais diretamente, coloca aí as câmeras evolutivas, toca de barata. Ele fez aqui um tower defensezinho, né? Deixou um caminho para as unidades passarem, não fechou totalmente. E esse jogo aqui agora do Cats, agora sim é um jogo mais característico dele. Esse jogo eu vi ele muito aplicar num mapa, bah, não vou me recordar agora o nome do mapa, mas ele fazia muito essa três expansão com um de ataque em vez de um de defesa. Por que que ele faz um de ataque em vez de um de defesa? Porque geralmente a defesa do jogador adversário é fazer barata a resposta.
E com um de ataque, tu acaba anulando aquela defesa inicial que as baratas têm. Então elas tomam muita porrada mesmo. Não dá pro jogador Odin sair e, por exemplo, olha a terceira expansão que o Odin quer pegar agora. Cara, vai ser complicado segurar isso aí. Olha a quantidade de Zergnid que tá saindo e não vai parar de sair Zergnid. Com esse 1-0 ainda, meu Deus. O Reason faz muito esse estilo, né? Ele espera o timing do oponente abrir a terceira e manda essa levona de Olha ali, Zergnids. Pedroca pegou. Pegou as rainhas fora de posição. Dessa vez não tem Tatu Bomba, hein? Transfusão pra tentar segurar um pouco a onda. Pouco foi efetiva. A outra rainha pescada fora de posição. Tá aberta aqui a porta da base. Os Zergnids do Odin finalmente ficam prontos. Vai ter que torrar uma grana repondo rainha. Porque vai defender a terceira. Mas custou. Custou 350 de minérios. Mais aí a ausência de injeção de larvas e tudo mais. Né, custou muito caro e agora olha a quantidade de Zergnid que tá vindo do Cats, que tem aceleração, o Odin não tem, e agora tá dominando tudo ali em cima, Pedro. 10 segundos para sair a aceleração do Odin, tá demorando cada, parecendo uma eternidade cada segundo. Cats vai conseguindo matar muitos Zergnids do Odin. Como tá rendendo essa tropa do Cats, cara? Nossa, rendendo muito e tá chegando cada vez mais Zergnids. O Cats não vai parar de mandar Zergnids nesse momento, ele tem a vantagem. Fechou na lagarta espinhosa, dividiu a galera do Odin. Finalmente o Odin tem aceleração metabólica. Ele começa a produzir as suas baratas. Tem que correr atrás do prejuízo jogador Odin. Nesse momento o Cats tem muitos Zergnid em campo. Um total ali de 35. A terceira base fica pronta. O Odin devia ter cancelado, porque não vai ter como defender. É caixão pra ela. E o prejuízo que o Odin já tomou nessa partida não tá escrito no gibi, cara. É, já tomou um 2 baita mil. prejuízo. 2 mil de Sim, recursos perdidos. fora o recurso que a gente está contando, é o controle de mapa. Olha, o Cats agora ele tem a expansão, ele tem Zergnid em campo. E entrou, Pedroca, passou com os Entrou, Zergnids. entrou. Tava aberto ali, os Zergnids começam a matar. Já foram 11 trabalhadores mortos e vai subir essa contagem. Começa a brigar nas baratas agora. Vai levando, pega uma rainha no caminho, divide por cima ali. A galera tenta voltar a minerar, mas não vai perdoar. Finaliza as últimas baratas do Odin. Pode ser muito rápido e dito e feito. É GG!